dar beijinho nela. Por que ele vai buscar a minha? O vô tá me mandando. Olha que bonitinha, Mariana. Bem pequenininha. Já nasceu, né? Aham. Tá com saudade? Como é que eu tô falando você pra medir na mãe? Paga, Dei. Não, a gente vem e vou sair. Sério mesmo, vai lá. Tô mandando. Sério mesmo, tem que pegar uma banheira rosinha. Tá? Não tem foto de jeito. Azul, gosta, amiguinha? Essa amiguinha dela? É. Viu que pequenininha? Bem tudo bom, mãe? Né? Tudo bom? Vai. Eu sei que o Fernando deu uma limpada, hein? O Fernando chegou a louça. Lava ele. Olha, ele se entregou. Ah, tá bonito. Tá. Não, mais forte. Mais alto. Mais alto. Mais alto. Não, neném. Não, com força. Eu quero pegar. Papai foi pra roda. Mamãe foi trabalhar. Vai de novo. Mais uma vez. Não, neném. Quero pegar. Papai. Papai foi pra roda. Mamãe foi trabalhar. Muito bem. Ó, ela dormiu. Tadinho.